Quando a gente procura estofado, tem que comprar estofado em quem só fabrica estofado. É claro que é muito melhor, as pessoas são especializadas. É o caso da Forest House. Há muito tempo a gente grava, tá sempre fazendo questão de mostrar para você, porque tem 5 anos de garantia na estrutura do estofado. E nenhum fabricante é doido o suficiente de dar 5 anos de garantia na estrutura se não tiver realmente uma estrutura que vale a pena. Olha, Marquinhos, mostra aqui. Por exemplo, você que tem apartamento pequenininho, falaram que tem um colchão de sofado, mas não posso, não cabe. Olha esse que bonitinho. É um 2 lugares, a poltroninha, o puff, né? Ele se entolha, tamanho pra tudo, sala de jantar pequenininha, grandona, do jeito que você quiser. Vem cá, quer com outro estilo? Também tem. Quer um estilo country, colocar numa casa de campo ou no teu apartamento aí? Olha que bonito esse. Ele fez um pacote essa semana que tá de arrebentar. Tá bem janeiro mesmo, cara de liquidação, cara de promoção, aliás. Esse 3 e 2 lugares... em outros tecidos, se você quiser. Mais este rack, que é um rack pequenininho, mas olha que legal. Aqui tem o porta-CD. Aqui embaixo você tem a parte que você puxa a madeira dos dois lados para colocar a caixa acústica. É bonitinho. E de brinde, você ganha a mesa de centro. Só a mesa de centro. 8 parcelas de 98, isso tudo. Tá bárbaro o preço, não tá? Esse aqui do lado... um captonê, tá nessa cor maravilhosa, você que não tem criança que pode se dar o luxo de ter um sofá dessa cor, tá super bonito também. Esse tá saindo 8 parcelas de R$148,00, também 8 em outros tecidos, tá? E essa salinha de jantar completa para apartamento pequeno, as mesas com 4 cadeiras, o bufezinho, um quadro de espelho, por 8 parcelas de R$125,00. Tem que correr. Tem no Jabaquara, tem na Água Rasa. Eu vou dar o endereço pra você. Aqui da Lapa, que é Rua Jorge Smith 320, paralela 12 de outubro. E na Rodovia Raposo Tavares, quilômetro 41, logo após de Cotia. Maiores informações, 790-1463, promoção até domingo dia 11. Corra, Forest House, espera que eu ainda vou voltar. Quero dar muito preço pra tua casa ficar linda.